Floresta, parte 2. What the? Meu Deus. Ai, meu Deus. Ajuda-me. Ok. Vou esconder. Tenho que me esconder. Tenho que me esconder. Tenho que me esconder aqui. Vou me esconder aqui. Vou me esconder. Para onde é que ele vai? Ué. Para onde é que ele vai? Pera. Eu quero ver. Para onde é que ele está? Onde é que ele está a ir? Para onde é que ele está a ir? Meu Deus, para onde é que ele está a ir? Ok. Como podem ver, ele está a ir para um sítio estranho. Meu Deus, ele vê-me. Meu Deus. Like para a parte 3.